rádio, é celular, você pega em qualquer lugar. Me dando uma vida melhor. O Cosme ia socorrer, velho. Uai. Ah, velho, você. Deixa eu ficar. Deixa pequeno. Eu sonhava com certeza. Que porra é essa? Desde pequeno, eu sonhava em dar. Não, velho. Desde pequeno, eu sonhava em dar uma família. Desde pequeno, eu sonhava em ser bem sucedido e dar uma vida melhor para minha família. Aos 14, eu já trabalhava no comércio. E aos 18, eu já era dono do meu próprio negócio. E com isso, eu pude ter tudo o que eu queria. E hoje, eu comando tudo aqui de dentro. Essa é a minha vida. Essa é a minha vida, esse é o meu clube. Mano. Vai. Desde pequeno, eu sonhava em ser bem sucedido. Que isso?